Olá pessoal, eu mostrei no vídeo um animal e disse que era lagartixa. Por que aqui na região nós chamamos ele de lagartixa? Todos conhecem como lagartixa, mas na verdade ele é um calango, uma espécie de lagarto. Pessoal, eu vou mostrar uma coisa aqui interessante. Vou ver se dá para focar aqui. É uma lagartixa. Ela está muito próxima de mim aqui, ela é muito mansinha. Sempre que eu estou sentado aqui, ela passou para cá agora. Vou tentar voltar, focar ela aqui, ver se consigo focar ela aqui, pessoal. Ó, agora ela está aqui em cima da pedra aqui, próximo de mim. Olha que interessante. Aqui ela está mais ou menos a 20 centímetros do celular. Pode aproximar mais, que ela não vai sair. Vou tentar colocar meu dedo aqui perto, para você ver que eu estou próximo dela aqui. Meu dedo está a mais ou menos 5 centímetros dela aqui. E ela não corre, não vai embora. Parece até de estimação, né? Olha que interessante. É difícil a gente conseguir uma imagem desta de uma lagartixa tão próxima da gente como essa aqui. Eu mesmo nunca consegui. Mas é uma imagem inédita. Pena que está desfocando. De vez em quando desfoca o celular. Embaça, né? Mas agora está, a imagem está boa. E ela é realmente tranquila próximo de mim aqui. Olha que interessante. Eu mesmo estou. A imagem está desfocando. Tem que pausar de vez em quando para que a imagem melhore. Olha como ela está aqui, ó, próximo de mim. Vou colocar o dedo aqui próximo. Olha aqui, ó. Se eu encostar nela, provavelmente ela vai correr, né? Não é interessante, pessoal? Olha aqui. Não sei como ela ficou tão domesticada assim, mas talvez porque eu estou sempre sentado nessa perto dessa pedra aqui na grama. E ela, olha como está desfocando. Vou tentar melhorar aqui.